Sobre esse assunto, né, a corrida eleitoral, tanto aqui em Goiás como em nível nacional também, nós conversamos com o cientista político e professor universitário Guilherme Carvalho. Muito obrigado, boa noite, está conosco mais uma vez. Obrigado, Magno. Muito boa noite, Boa Fernanda. Vocês noite. é um prazer estar de volta à Record Goiás. Guilherme, com o fim da janela partidária, é como se o tabuleiro de xadrez tivesse se desenhado, né? E o que a gente vê é que teve gente que jogou muito, né? Soube mexer as peças direitinho e outros que já não jogaram também. Bem, como em todo jogo, aquele que tem uma estratégia mais refinada consegue antecipar passos. E isso foi muito observado, principalmente aqui no cenário goiano. Eu acredito que houve atores que conseguiram antecipar muito bem, porque é muito fácil você mapear em certo sentido. Tem, quando você conhece bem os seus adversários, você sabe quais são as possibilidades que eles têm de alianças ao nível dos municípios. Essas alianças se dão tanto pela ligação partidária, quanto pelo histórico de apoio que prefeitos, vereadores, deputados dão aos seus adversários tradicionalmente. E aqui não é diferente. O que a gente viu é que esses jogadores, ou pelo menos um jogador em especial, conseguiu antecipar muito bem e saiu na frente disparado dos demais. Que é o governador Ronaldo Ronaldo Caiado. Caiado. Agora, qual é a vantagem, tanto para os candidatos quanto para o governador, de aglutinar tanta gente e tanto partido junto assim? Não pode dar ciumeira, briga demais, alguma coisa desse nível? Sim, esse é um risco que eu ontem até estava conversando com um colega cientista político também. Esse é um risco, porque quando você junta muitas estrelas, ele fez até uma alusão, o Flamengo, quando você tinha o Edmundo e o Romário no Romário. mesmo time. Pode ser um problema. A questão essa é uma coalizão de forças para essa eleição, isso está muito claro. É algo visando essa eleição. Então, o controle que o governador Ronaldo Caiado vai ter que fazer dessa base de sustentação vai ter que ser em um curto período de tempo e as dosagens de benefícios contínuos aos seus aliados agora terão que ser muito bem equilibradas de acordo com o tamanho da potencialidade de entrega de apoio que cada um tem. E a bancada grande é a garantia de mais votos? Sim, especialmente quando você tem prefeitos, vereadores, em uma eleição para governador é fundamental. O vereador é aquele que está na porta da casa, é aquele que entrega a política pública no dia a dia, com quem as pessoas têm mais contato. O deputado estadual está sempre no município. O deputado federal está sempre aparecendo na foto, naquelas faixas, entregando, levando emendas. Agradecemos à praça pela ajuda do deputado fulano de tal. Então, essas pessoas estão em evidência. Então, para o candidato a governador, é basilar, é necessário ter o apoio desse tipo de político para conseguir ter penetração em todo o estado. E ele, o político que cola na figura política mais forte, qual é a vantagem para ele? Ele tem mais visibilidade? Ele tem mais dinheiro também para a campanha? Sim, ele tem primeiro o palanque de um político forte e tradicional. Né, o que é o caso em específico que nós estamos mencionando, mas ele acaba tendo essa estrutura, que é isso que eu chamei no meu comentário atrás de benefícios contínuos. Ajudas com a sua campanha, com o pessoal, para a contratação de equipes e tal. Então, tudo isso é muito dosado e o candidato ao governador não é à toa, ele é aquele que dispõe de mais recursos e até por isso ele tem de saber controlar esses recursos dentro de uma base que vai funcionar por um período muito curto de tempo. Agora, a gente falando a nível nacional, por que que os partidos, que são aqueles que orbitam o do presidente da República, foram os que mais cresceram? Essa é uma pergunta interessante, Fernanda. A gente tem que lembrar que há uma fatia expressiva do orçamento que foi elaborado no ano passado para a execução de emendas orçamentárias, justamente para poder levar esse dinheiro para a porta do cidadão e entregar política pública, né? No fim das contas, é saneamento básico, é infraestrutura, escola, né? Tudo aquilo que a gente recebe todos os dias. Aqueles que estão mais próximos do governo têm mais acesso a quantidades maiores. Você tem as emendas impositivas hoje que todos recebem igualmente. Agora, aqueles que migraram para partidos próximos ao presidente, é claro, saem na frente. Isso explica em grande parte tudo que ocorreu a nível nacional. Não é uma coincidência. Não mesmo. Obrigada pela participação. Mais uma vez, muito esclarecedora aqui a sua participação.
tomara que volte mais vezes. Muitíssimo obrigado, estou sempre à disposição da Record Goiás e uma boa noite.